Televisa presenta. Eres como el sol que hace brillar hasta la luna. Cuando estás feliz, como tu risa no hay ninguna. Carita de ángel, sonrisa de cristal. Carita de ángel, quisiera adivinar cómo es que haces tú para lograr que el mundo gire al ritmo de tu corazón. No te imaginas cuánto es que te quiero yo. Carita Bonzinho. Eu sei que o Politinho não brincou comigo. Ele não vai zombar de mim. Dulce Maria. Dulce Maria. Quando você vai deixar de ser tão ingênua? O que está vendo? Minha filha saiu para procurar o trocadinho. E encontrou com um bêbado que não tinha dinheiro para comprar bebida alguma. E o que sua filha fez? Deu a ele o dinheiro que eu tinha dado para o sorvete. Mas Dulce, por que fez isso? A um homem que bebe, nunca se dá dinheiro, Dulce Maria. É, mas me deu muita pena. Ele tinha cara de ser gente fina. E também quando eu quis dar pra ele o dinheiro, ele não aceitou. Ele disse que não aceitava esmola. Mas terminou aceitando. Porque foi empréstimo, papito. Você ouviu? Empréstimo. E ela acreditou. Minha filha, o seu pai está com razão. Esse dinheiro você não emprestou. Esse dinheiro, na verdade, você deu. Bota outra. Agora é sério, me abre o jogo. O que você fez para arrumar a grana? Meteu a mão no bolso dos outros, hein? Olha, não pode falar comigo assim não, hein, rapaz? Então, da onde você tirou? Me deram um empréstimo, ué. Empréstimo? E quem você encontrou na rua? Um banqueiro? Eu conheci uma menina. Menino, você já está mamado, Hipólito. Crianças não fazem empréstimos. Essa que eu achei faz. Faz sim. O nome dela é Dulce Maria. O moço para quem eu emprestei o meu dinheiro disse que amanhã ele vinha me devolver tudo. E você acreditou? Claro que acreditou. Mas minha filha, quantas vezes seu pai e eu já pedimos para não ficar parada na rua falando com desconhecidos? É que me deu a maior pena ver aquele velhinho ser jogado na rua a patadas. Claro. Ele se aproveitou da sua pena e ficou com seu dinheiro. Papito, você ficou zangado comigo? Não. Eu não estou zangado com você, minha filha. Você agiu de acordo com seu coração. Mas me desanima ver os meus conselhos outra vez caindo no vazio. Quero que aprenda a se defender em um mundo cheio de perigos. E, sobretudo, que não façam você de boba. Meu amor, tinha tanta vontade de te ver. Eu também, Cristóvão. Fausto ligou para me dizer que ia embora e para sempre. Não sabe como fico feliz. Já arrumou suas coisas? Já, Cristóvão. Ouvimos a campainha e eu imaginei que era você. Vim buscar a Clarissa para levá-la de novo para casa. Vejo que está pronta para sair, dona Clarissa. Estou, Silvestre. E não quero ir embora sem agradecer a todos pelo jeito que me trataram. Ah. Por terem feito eu me sentir protegida e querida num momento tão difícil para mim.
Você não tem nada que agradecer. Esta casa é sua e nós somos sua família. Vou buscar as outras malas. Eu só quero saber uma coisa. Quando é que vocês vão se casar? Em breve, Dulce Maria. Não é, meu amor? Claro que sim. Yahai! Viva os noivos! Vem cá, meu amor. Eu voltei a ser feliz. E em grande parte eu devo a você. Já fiquei sabendo do que aconteceu com o famoso Hipólito. Os seus pais têm razão, baixinha. Olha, essa gente que tem o vício da bebida sempre vai estar dentro do bar. E não tem outro mundo senão a garrafa. E esse dinheiro que você deu? Ah, esse ele roubou. Ele tinha cara de bonzinho, Silvestre. Eu não acho que o Politinho tenha roubado meu dinheiro. Uma menina deu um empréstimo. Pra mim. Mas eu acho graça. Toda a graça do mundo que uma guria tenha feito um empréstimo pra mim. Um velho bêbado. O que eu mais gosto em você é que sempre me fala com muita verdade. Clarissa. Confio em você plenamente. Quero ficar do seu lado o resto da minha vida, descobrindo juntos cada amanhecer. Que legal, Paulinho. Eu quero muito visitar você. E como está a fadinha? Ah, ela está bem. Ela cuida de mim e eu cuido dela. Passa pra ela pra eu dizer um oi. É a Dulce Maria, fadinha. Fala com ela. Oi, maninha. Tô doida de saudade. E eu também de você, fadinha. Você tem que cuidar do Paulinho até ele ficar bom das pernas e poder andar. Eu sou uma ótima enfermeira. Com quem está falando, Dulce? Só um minutinho, tá bom? É com a fadinha, mamãe. Fadinha, fala com a sua vovó, Ceci. Escutou? Escutei, minha linda. Diga que mandei um beijo. A mamãe está mandando muitos beijos, Fadinha. Me passa agora pro Paulinho. Eu já tenho que ir pro colégio, Paulinho. Mas eu prometo que amanhã eu vou aí fazer uma visitinha. Tchau. Ai, a minha filha falou comigo, mãe. É, filhinha. Mas anda, vamos que o ônibus já deve estar chegando. Tem que levar tudo isso. Vamos, rápido. Isso tá muito longe, tá muito devagar. É pra lá que tem que levar e é depressa. Vamos, rápido. A boba da Dulce Maria acreditou que o bêbado que ela conheceu ontem vai devolver hoje o dinheiro que ela emprestou. Vai ter que esperar sentada, porque esse cara não vai devolver é nada. Ai, Dulce Maria. Me parece que esse homem zombou de você. Você também acha, Fabiana? Naturalmente. O sujeito estava morrendo de sede e só o que queria era beber um copo. O mesmo que eu sinto. Se vejo um pedaço de torta e se não como logo, eu desmaio. Esse empréstimo que fez, já não vai ver mais. Eu até queria dar o dinheiro, mas ele disse que ele não recebia esmolas. Ele disse essa mentira para te convencer. E quando passar a bebedeira, nem vai lembrar de você. E muito menos do dinheiro. Clarissa e eu estamos decidindo a data do casamento. Meus parabéns, Cristóvão. Bom dia. Flora, antes de falar de documentos, cumprimente o Cristóvão pelo casamento dele com a irmã da Cecília. Vão casar? Vamos sim, Flora. Volto a dizer e dessa vez para sempre. Adeus à solteirice. Tomara que não apareça outro homem que tenha a ver com o passado da Clarissa e estrague a alegria com que tanto sonha. Clarissa é uma mulher correta. Não existe mais ninguém no passado. Ah.
Não dê ouvidos aos comentários venenosos da Flora. Sabe como ela é. O que eu gostaria mesmo é de lhe dar um conselho, Cristóvão. Diga à Clarissa que você comprou a casa do Fausto. Não. Seria muita humilhação para ela saber que estava casada com um interesseiro. Já basta o que ela sofreu por causa da baixeza desse safado. Por isso, Clarissa nunca vai saber que essa casa me pertence. Estou tão emocionada. Casar com o melhor homem do mundo é a maior sorte da vida. O melhor homem do mundo é o Luciano? Não, se enganaram. O melhor homem do mundo é o Noel. Os três são os melhores homens do mundo. Ah, eu contei para a Madre Superiora que tudo estava resolvido e ela ficou muito contente. Será uma união muito bonita, só para as pessoas queridas. Quero que vocês sejam testemunhas do casamento civil. Eu aceito encantada. Vai ser muito feliz, irmã. Meu coração é que diz isso. Tão feliz quanto somos nós duas com nossos maridos. Saúde. Saúde. Mas eu vou estragar seus planos de casamento. Sua interesseira. Uma idiota como você nunca vai se casar com o Cristóvão. O meu papai não acredita no Politinho. A minha mamãe, o Silvestre e a Fabiana também não. Até a Bárbara e a Frida ficam rindo de mim. Me diz uma coisa. Você também acha que ele não vai me devolver o meu dinheiro, Pascoalzinho? Eu duvido, Bonitinha. Já me contou que esse homem queria o dinheiro para tomar umas biritas. Vai ver que estava com sede. Ah, eu mesmo muitas vezes não tenho vontade de tomar um copo. Um copo de sorvete ou de refresco. Mas esse homem bebe álcool. E você já aprendeu isso? Que o álcool e o cigarro são dois vícios que muita gente paga com a vida. Para mim, esse homem nunca vai te devolver essa grana. Você veio porque tem um problema. E quer me contar, minha carinha de anjo? Do homem que você encontrou e ajudou a se levantar? Como você sabe, mãezinha? As pombinhas que me contaram. Às vezes elas me trazem suas mensagens. Como é que elas trazem? Com uma cartinha no bico, como a gente manda para alguém quando a gente viaja? Não, minha florzinha. Elas trazem emitindo sons. Escuta. É bonito esse piadinho. Não, não é piadinho, é gorgorejo. Também pode chamar de arrulho. Elas estão falando agora? Sim. Elas me dizem que esse homem se chama Hipólito e prometeu a você devolver o dinheiro hoje. Quanta coisa que contam essas pombas! Elas acreditam no Politinho? Acreditam. E eu também, minha filhinha. Hipólito é um homem muito bom. Apesar que às vezes bebe demais porque está sozinho na vida e se sente um infeliz. Ai, cheguei em casa. Ai, que bom. Ai, meu Deus. Oi. Oh. Um, dois, três, quatro, cinco. Ah. Isso. Isso aqui é pro anjinho.